estúdios de Divertidamente. Que lugar é esse? E viva, a vida é uma festa. Qual o seu nome, querido? Ah, eu sou o Joe, eu sou professor de música. Connie, com vontade. Hoje é o melhor dia da minha vida. Volte à noite, o show é às 7. Aí! Uhul! Sabe o que vai estar escrito? Joe Gardner! Consegui, fiquei com a vaga. Deve ter sido repentino. O quê? Impossível, impossível! Peraí, eu não acabei! Peraí, peraí! Não. Esse é o pré-vida. É aqui que novas almas adquirem suas personalidades, peculiaridades e interesses antes de irem pra Terra. Conheça 22. Eu quero ir pra Terra. Não adianta lutar. Eu quero. Tá, olha, eu já sei tudo sobre a Terra e eu não quero nada com ela. Você tá perdendo as coisas boas da vida, tipo pizza. É, sinto o cheiro. Não dá. Não existe nenhum sabor. Os sentidos ficam no seu corpo. Sem paladar, sem olfato. Nem tato. Viu? É melhor. É melhor, bebê. Na próxima capa. É a minha vida. Vale a pena mesmo tudo isso só pra viver? Em breve. Você ainda tá vivo? Pode me ajudar a voltar? Sem chance. Eu tô ali. O que estamos esperando? Espera, eu... Que estranho. O que foi? 151 mil almas vão para o além todo dia. E não há uma que eu não conte. A conta falhou. Papaninha. Butete la puca. Sabe de uma coisa, cara? A sua alma é minha agora. Não!